virar. Waka waka. Amina, amina. Oba. Pronto, arrumei meu volume. Tem caverna no B. B. Ebi. Não, Bu, você tinha que ter ficado lá. Ah, você tava lá, mano. Eu vi pro bomb, velho. Não morre, Cadu, não morre, não morre. GG. Piscina 1. E outro banana. Não morre, não morre, não morre. Deixa eu comer que a gente tá marcando. Boa. Ele vai voltar. Não, tá na boa. Pega não. Boa. Cara de CZ. Eu sempre fui louco pra comprar CZ no pistol, mano. Nunca tive coragem. Não. Eu fiquei sambando ali, quase que eu levei dois, mano. Sambando na fonte ali. Você foi pro bomb, você foi pro bomb também, mano. Mas eu chamo banana lá que tu quiser fazer 18 bank. Será que seco aí, velho? É uma banca que eu aprendi, ia falar pra você ruxar, mas eu tô na frente. Só vai que eu bango, Stone. A banca que você faz não cega eles tanto. Não, cega não. Aí você fudeu meu rush, hein, mano. Eu tava lá na boca, levando 5 agora. Ah, tem uma outra bang. Eita porra, PD 50ado. Cara, PD 52 já. Tem 3x3, viu? O cara fez eco, mano. Da hora esse campeão 9, né? Uhum. Pronto, tá. Cara, P153 já. Vendo bomb. Quase o cara fez um ace, mano. P150, pra mim ele puxou alguma coisa, né? Ele levou o seu P150 também. Tava de MacTech, ou de MP9. O MP9 que você entregou. Não, filho, foi de pênis 50 no bomb, quem entregou foi o cara lá. Ele vai tá bonado, ele vai tá de alpa agora. P150 ou 3, me matou um de coisa. Carai. Baixo. Pera aí. Tá mirado em cima. Tem um AWP lá. Eu sei. Vai correr, correr, tô com vantagem nossa, vantagem nossa. Não, eu sou maluco. Tem uma bang aqui. Duas. Segura.
O Alp tá lá. Bangal por cima aqui, Cadu, vai lá. Faz banana, faz banana. Quer um bang lá na boca? Bang aí, lá na boca. Tá no meio. Os caras não dá cal, velho. Você tinha visto o cara ali? Eu também não tinha visto não, mano. Ele ia caçar três, tá ligado, né? Tava até perto de mim. Eu sei que você ia caçar três, você não aguenta ficar sem treta. Minha vida, cara. Você é trouxa. Eu nasci pra isso. Só lá o Pokédex Dorn. Mais um meio. Não vi ninguém, Cadu. Quê? Não vi ninguém. Pode ter. Perde arma não, galera. O nome tá meio zoado. Ele tá lá. Quer banho por cima? O último tá lá no Alphonse. Quer um banho por cima? Pra dar cara meio? Mano, eu vim lá da puta que pariu atrás desse cara, gente. Não vou matar ele. Trombei de frente com ele, mano. 3B nesse round? Pode ser, pode ser. 3B? Vou fazer duas flashes atrás. Ah, joga aí com A, joga um no nip e outro no bomb. Olhando o tapete. Play safe, não tem ferma não. Vai fazer a flash pra nós? Vou fazer. Cadu, só você molotov, vai. Eu mesmo me mato, sabia? Fica aqui, cara, não vai lá. Onde que eu tô? Tô mirando, tapete. O Alp vai abrindo C. MF, MF. Vai aparecer aí, Cadu. Crava aí. Não dá cara no meio, animal. Vou arrancar essa arma dele. Tá no rato. Peguei a AWP já. Peguei uma AWP aqui. Tem duas já. Não, tinha duas já, velho. Valeu. Tem três agora, mano. Fudeu. Falei, mano, pô, tem duas. Joga com uma dentro do tapete aí, um na B no meio. É, vai. Foda-se. Falei, tem duas já, mano. O cara, eu falei, peguei ó, peguei ó, peguei ó. Não, eu falei, já tem duas. Você vai lá molotovar? Vou. Não, tô banando. Peixe.
O Molotov lá na caverna, Cadu. Tinha um na caverna. Vou bangar uma lá, acabar o Molotov, acabar o Molotov, fica ali na boca. Não, deixa ele, só crava aí, mano. Nossa, que bala, o cara me humilhou, mano. Passou correndo e me deu uma bala. Ele vai aparecer aí, relaxa. Olha isso. O cara me humilhou também, mano. Mais um lá. Mentira, mano. Achei que tinha matado os vai dois. Sei lá. O cara me humilhou, mano, na moral. Você é louco. Pelo menos eu matei ele, mano. Tá de Alpium. Mais um construção. Cavalo de Alp. Boa. Pega as duas, Alp. Pega as duas. O cara te humilhou, foi foda. Cadu, ele passou correndo na mala de Deagle, você não tem noção, mano. Ele deu tempo de clicar, mano. Joga um A1B, mano. E eu tô na B. Que drop. Nossa, você viu minha tela ali, mano? Achei que tinha matado os dois. Eu também, falei, levou os dois, safe. Banguei pra você lá, vai lá. Não dá. Molotov aí. Bem não de avanço. Nossa. Ele meu cu, mano. Ah, desceu o campanário. Faz um smoke aqui. Bangaram. Pode ter nip, hein, galera. Preso já W na areia. Caralho, cala a boca. Você é? Dá lá, Cadu. Eu niparo, mano. Me para, eu acho, hein. Não, não. Tá lá. É, pode ir, vai. Se quatro lá. Bombe. Levantado. Bombe 1. Mano, tem um daria 2 de 50. Os dois pro bombe aqui. De novo esse cara. O outro tava miado, velho. Que buceta, velho. Vocês estão demorando demais no back aí, viado. O cara, mano, tinha nip, velho. Tinha, podia ter nip, velho. É, cheira no seu cu, mano. Vamos deixar eles embalar, não, mano. Vamos. Segura uma banga. Tem outra. Banga. Pera aí. Eles não tá dando a cara ainda. Tá sim. Banga. Tem tapete. Falei, mano, animal. Tô falando que tem, caralho. Tem dois pra B, mano. Vai ser B. Tô preso. Tem que sair leva 2. Tem piscina. Caralho, ele tem um cravador ali, né? 80, Brito. Meu Deus, o Brito não. O cara me 80. Olha lá, verde. Pode ter um marcando costas, cuidado. Em cima. Jurava que eu tinha levado 2, mano. Jurava. Nossa, deixei o cara nos 80 com 4 hits, velho.
ficar safe agora, mano. Tem pra B. Vou levar um aqui e depois eu vou fazer as coisas, tá aqui. Brito deu a cara meio, mano. Você pra quê? Dá cara meio não, Brito. Comigo. Eu vi dois, Gui. Tá, comendo um. Eles não vão smocar, mano. Pode nipar, tá, galera? Só pode estar com uma esquerdinha, mano. Vai nipar. Tá, olha a nip, Cadu, olha a nip, olha a nip, olha a nip. Bora, nip. Bora, nip, galera. Ah, vai smocar, não vai ter como olhar, mano. Isso é base. Nada meio, velho. Nipou. O cara abriu pra mim. Nipada, tava aqui na base? Nipou, mano, é foda, velho. Não pode deixar passar nip. Mas eu tô avisando o tempo todo. Né? É, mas os caras estavam entrando em 3 ali, mano. Aí fodeu, mas valeu, valeu, valeu. Roxo, mano. Neito. Guarda seu W aí, bro. Voltando a bater na banana, Gui. Banteio. É banana de novo. 3 ruxando. Ah, mano, é isso. Guarda, guarda, mano. 3 armas da safe, guarda. Costa, mano. Valeu. Melhor, uma arma. Pega esse skill, rápido, tem um cio da. Peguei 3 bananas pra dominar, pô. Depois volta. Será que você não posso ver esse aqui já sem dinheiro, velho? Tô ligado, tô ligado. Você sabe fazer aquela molotov que. Aquela smoke que apaga a molotov no carro? Eu não. Vou fazer nós 4 B, mano. Deixa eu só fazer nada no tapete lá, mano. Avançando, fica safe no bomb. Dá um pé lá na. Gui, deixa o Brito subir, deixa o Brito subir. Gui, deixa o Brito subir. Brito sobe, Brito sobe, Brito sobe. Dá pé ali verde aqui, ó. Dá pé aqui, ó. Esse que eu ia fazer aqui, aqui, ó. Sobe você, vai. Sobe você, Gui, sobe você. Tem um meio. DHS 75. 4 hit, vai se fuder. Viu só, tá, galera? 2K. Preserva a vida, mano. Vamos voltar. Vamos com o verde, Cadu. Sobe aqui, Cadu, rápido. Menos 53, mano. Tem menos 53. Saiu do carro.
Meio um e um alp. Aparece eles, vai querer passar por mim aqui. Vindo. Já vi cravado, menos 50. Já vi cravado em mim já. Faz alp lá, Cadu. Faz flash lá, galera, pra mim lá. Eu tô já sem granada. Vai ajudar a dominar lá. Eu faço flash pra vocês dois, vai lá. Ah, já buguei aqui. Vai. Epa. Grava ali no Cadu do Murim. Confio no C. Mais um. Último chucho. Meio, último meio. Voltou. Pode ser que ele vá pra B. Vamos B. Na B. Nice, cara. Boa. Você não acerta nenhum tiro do cara pulando assim, hein? Mano, o cara beitou demais. Mano, choque agora, velho. Eu acertava um... Nossa, faz assim esse tiro aí, mano. O cara jogou pra um lado e jogou pro outro. A hora que ele jogou pro outro, era só se atirar. Eu já peguei o truque desses caras que fez aí. Agora com uma fama, você quer? Cadu, fazer molotov na boca, você faz avançada, porque eu tô na frente. Aí eu vou picar atrás do carro. Não dá pra avançar. Sai da frente. Tem uma árvore. Já passou. Penei. Menos 66. Dois lá. Boa, Cadu. Aí não, Brito. Tá lá meio MF1. Boa. Nip. Tá nip? Bomb nip. Só tem um, velho. Alp. Dando bomba, roxo. Boa. Onde está o outro W? Eu dropo uma. Eles vão picar B agora, hein, velho. Vou ajudar vocês lá, velho. Cadu, eu vou smocar a molotov lá. Vou bangar uma, vai lá. Fazer a molotov longa, tá? Vou bangar tá, Brito. Aí, Brito, faz a molotov e smoca o carro ali. Nossa, sumi ele.
Oi. O WL te avisou, hein? Dei a cara bem na hora. Eu buguei de dois voos, o cara ficou cego, mano. Eu vi tipo assim, né? Não, mano. Eu não sabia que você ia avançar, eu não vi no radar. Só me preocupei em salvar minha vida. Mano, toda hora sobe de cara, velho. Tá caverna, tá indo um banana. Toma, cego, trouxa. Achou que ia vir um cego aqui, mano. Gostei desse time, viu? Equilibradinho, mano. Vai lá, banana roxa, vai lá, vai lá, vai lá. Não, já tem um op na B, pô, já tem um op na B. Você é burro também, hein, Guilherme? Cadu, vai lá que eu vou fazer minha banga. Essa banga aqui, fi, você não tem erro, mano. Banguei. Não tem erro essa banga, mano. Não tem erro essa banga, mano. Sobe aqui, verde, sobe aqui. Tá, tem um meio, tem um meio. Tá, segue pro bomb amarelo. Vou fazer a chave. Não deixa passar a Xuxa, velho. Acho que vai fodeu, mano. Acho que vai ser babinho, mano. Mano, vou jogar da biblioteca aqui, velho. Paciência, vai ser. Cadu, pode ter na base, pode ter cravado base. Eu não sei, eu tô escondido aqui. Mais um miado, menos 50. Plantando. Qualquer. Menos 40. Boa, caralho. Tirei 40 dele. Caralho, velho. Caralho, tirei 40 dele, mano. Varei, mano. Tirei mais 40. Mata o porco. Mais 40 tirei dele. Tirei 39, o cara quase morreu pra ele, hein. Né, sorte, velho. Virou bom, desde assim. Mano, deu assistência pra nós dois. Não pra nem. Né, mano, eu tirei 40 certinho, redondo. Eu tirei 39, mano. Ah, então não deu assistência. Assistência acho que é 45. Vamos esperar os caras pegar a banana lá, mano. Os caras vão rushar a banana. Vamos MF ali, ó. Ficar cravado. Pô, achei que tinha dado certo o trem, mano. Foi trem, não? Tem, cancelou. Banana é minha. Caixão. O caixão é bomb. Esse moleque horroroso. Caixão e bomb. No meio. Ih, CT, CT. Caixão, bomb e CT, velho. Acho que é o mesmo do caixão. Caiu o MF, eu acho, hein. Não, não é não, eu vi ele, velho. Estrefei, peguei e vi ele. Vamos lá. Dentro do tapete tem um, dentro do tapete tem um. Snip. Ah, jogo? Como esse cara tava aqui? Mano, esse cara tá de wall, velho. DK? Aham. Meu Deus. Deu meio cara dar uma bala no outro. Esse cara é ruim, mano. Dá pra ver de ganhar facinho, mano. Na faca, não. Aí ele bobeou, mano. Mano, ô Gui, eu tava na B. Esperando os caras rusharem, eles não rusharam. Eu virei as costas. Mano, eu apareci no meio, eu tô pegando pra lá na nuca. Só se ele avançou o MF, mano. Tá ligado? Ficou caverna. Uhum. Puxa B. Fazer igual o Taquinho na B, mano. Comprar uma Mac 10 e só ir.
achar um menos 40. CT. Ainda bem que eu virei junto, né? Ah, faltou ele, mano. Forçou. Ele forçou? Forçou. Doei. Chamou. As granadas que vocês tiverem, faz em dois ali, tentando dominar a banana, Brito, vocês dois. Brito, vai fazer uma tapetagem de guia, tentando dominar comigo lá, faz barulho lá. Deixa a banana comigo. Não, deixa comigo, deixa comigo, deixa comigo. Só marca meio, só marca meio, só marca meio. Tapete, mano, em cima. Boa. Dá pra limpar, dá pra limpar. Tava dentro do tapete. Não sei se saiu. Smoke que o cara tá vendo. Puta que pariu, velho. Tem um B e um A. Mano, o cara não se mexe na B, velho. Valeu. Mano, o... Faz tecnagem no colete 1, mano. Tecnagem no colete 1 e ruxa B aí, pode ruxar. Ruxa, tem smoke, relaxa. Ô roxo, só você faz banho. Quem tiver na frente aí, ó, os três, ó, o roxo, o verde e o amarelo, vai direto pegando o cara do bomb. Eu faço smoke CT. Só você vai bangar. Gui, seu smoke era CT, Gui. Pelo amor de Deus, mano. Vai, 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 só vai agora. Fazer flash. 13 balas, roxo. Carrega logo, recarrega logo, mano. Pra postar aqui. 2 bananas. Dois aqui, galera, dois aqui comigo. Me dá essa arma, Jota. Os dois bananas. Tamo em 3, relaxa. Tamo em 3, roxo, não dá cara. Eu te ajudo, eu baito pra você. Eu tô com 18, eu baito pra você. Valeu, valeu. Tem kit, mano. Valeu, caralho, valeu, valeu. Esse cara fez tudo desgranado, velho. Né? Sei que você foi humilhado. 5 anos, Cadu. Eu fui humilhado, eu humilhei os caras, filho. Eu levei os dois. Você foi humilhado também, os caras jogou 8 HE, mano. Ah, isso não é humilhado. Humilhado é. Mas você foi burro, mano. Você falou, faça smoke CT. Eu falei, beleza. Cara, mano, 5 anos pra você smokear o bagulho ali, filho. Eu falei, não vai ter smoke essa merda. Eu fiquei esperando alguém sair da frente, velho. Tapete é meu, rapaz. Bora, galera, bora. Sai daqui. Não, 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 não. Meio, meio.
RS ainda, desgraçado. Quem te deu RS? Um moleque lá, tava tendo B. Tapete em cima tem um. Zé flash pra você, amarelo, peraí. Laranja. Faz. Flash xuxa aí, você vai nip. Tá B. Você nip, a gente volta B. Nipei. Tem um marcando nip, menos 60. Só tem um na B. Eu tenho um na B, o outro tá CT. Pode ir, pode ir. Matou ele, GG. Caixão. 3B, 3B. O outro vai ter caixão. Menos 80. Então morreu. Posiciona bem, 2x1. 2. Pô, você é burro demais, Gui. Tem uma flash ainda, né? Tem. Eu não vi outro carinha, tá foda, o outro tá cinza, mano. O Brito vai tomar só um. Você tem um. Não abre, mano. Não abre, mano. Valeu, valeu. Só no aperto, velho. Puta que pariu, mano. O Blue também tá me dando saco, já quase não tá. Quem? Boludo verde aí. Não escuta nada que ele tá falando. Acho que deve ser épico dele, quadrado com push aí. Acho que é forçar, mano, se guardou uma arma. Para de pular, Brito, caralho, perde tudo de pau, mano. Sobe o tapete verde. Tem que dominar B. Forçou, mano. Caixão. O cara vai querer levar na Zeus. Que? O cara vai querer levar na Zeus. Tenta o. Areia. Areia? Pode ser. Vou tapete. Correu base, eu acho, hein. Tapete, tapete. Não deixa eu pegar a AK não, boa. Nossa, ele matou nas últimas duas balas. Cara, de duas balinhas na B ali, agora os caras devem ter chorado. O CT foi abrir, deu uma, foi duas balas. Uma na cara. Trefei no caixão, deu uma bala. Vamos dar um pouquinho também, né? Sei mal na frente do cara. Cara, inspirei no taco, hein. Nice. CD também. Tem CD. B é nosso?
Não, não. Tem três pra B, três pra B. Vamos entrar, vamos entrar. Cadê? Vou bangar uma ali e você abre. Banguei uma por cima aqui, ó. Banguei uma verde. Alp. Meus amigos, que round. Fiz um round. Comigo é assim, mano. Acertou o tiro varado ou errou o tiro, já era. Moleque, eu abri dando tapa na cara dos caras, mano. Só mirando a cara, velho. Quando eu pego inferno inspirado, pai, joga, viu? O H2 joga. É. Um disco tem que devolver, né? Cala a boca, traste. Não pode falar muito, né? Senão. Desanda. Tô mal do KN agora, se foda. Dois, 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 dois. Avança rápido, B. Caralho, mano, o outro tava aí em cima, velho. Boa, tinha nip 1. Dois chuchos, aliás, tinha. Calma aí, verde, tá solo. Calma aí, calma aí. Tenta segurar um pouco. Boa. Você tem que abrir, cadê? Boa. Tô no caixão ainda. Banana, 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 banana. Boa. Tava CT1. Aparecendo um IBR contra. Barão de alfa. O cara guardou o último round, mano. Ah, o que será que é essa porra? Eu quase não gosto, né? Que positivo, tá bom. Quê? Tava tomando umas balinhas, mano. Que positivo. Esse cara não cai, velho. É foda. O cara tá doente, velho.